Olá a todos primeiramente eu gostaria de já ir me desculpando porque um problema de som nesse infelizmente para esse essa experiência que vocês têm de é, o formato que eu escolhi apresentar que envolve esse recorte da minha imagem é, redução de ruídos entre outras entre outras técnicas que eu tenho usado é, nessa né, nessas apresentações, e envolve uma, uma quantidade enorme de, so, de programinhas de computador que, às vezes, acaba sobrecarregando o computador. Então, às vezes, eu já observei que quando eu fui assistir novamente as apresentações que estão no YouTube, algumas partes deram alguns problemas de, de, de travar e até eu conseguir achar uma solução, a gente vai ter que conviver com isso. Porque, assim, eu poderia usar o som normal do microfone, mas o som costuma vir com muito ruído de fundo, barulhos, algumas coisas assim. Então, assim... É, até que eu consiga achar uma forma de produzir esse som sem necessariamente sobrecarregar o computador eu, eu vou ter de conviver com isso é... então nessa apresentação eu gostaria também de um lembrete né primeiramente me lembrei de que esse episódio é parte do podcast esse podcast está disponível no YouTube só que ele também tem a versão no em várias plataformas como o Spotify mas o problema é que essas plataformas elas elas essas plataformas elas elas são. Elas é... é têm um limite de tempo, né? Para você é, ter a versão livre. Eu estou usando a versão livre, então eu tenho um limite de tempo que eu posso disponibilizar, de duas horas mensais. Então o restante eu estou fazendo no YouTube. Essa versão especificamente, ela é feita em forma de é, slide, com vídeo. Então se for postado futuramente né, em formato de, de, de Spotify, em formato Spotify, esse formato mais podcast, que é só é, som. Eu adianto que muito possivelmente eu aconselho que vocês assistam também a versão a versão é, a versão slides. Eu gostaria de também lembrar que os meus livros são todos disponíveis no YouTube. Desculpa, estão todos disponíveis no no na Amazon, também no Google Books. Está disponível em formato é, Kindle, e-book, formato audiolivro. Eu sempre lembro isso porque todas essas apresentações que eu estou fazendo são resultado desses livros. Então tudo isso que eu estou falando aqui está, está nos livros que eu publiquei. O mais recente, que é, seria a Bíblia um livro científico, apesar do título desse livro ser um pouco provocativo, né, ele na verdade é um livro de divulgação científica. Né? Eu entendo que quando falamos de religião, falamos de Bíblia, a coisa, fica um pouco, a coisa fica um pouco tensa. E né? eu também tenho uma visão bastante crítica com relação à religião, como muitos ateístas, não são todos ateístas, mas muitos ateístas como eu, nós somos bem incisivos na, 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 na questão da, da, da Bíblia, da religião, que nós nós consideramos importante que tenha esse posicionamento mais forte. Então, a, eu, hoje eu gostaria de falar de um tópico interessante, porque os apologéticos cristãos, né, que são aquelas, são as pessoas são os cristãos ou que usam lógica, né, geralmente são católicos, né, e eles, já avistar várias discussões eles, eles, eles usam muita lógica do, é, nesse processo de tentar provar a existência de Deus ou também provar que a fé é algo lógico, é algo racional. Para mim, uma das melhores argumentações, assim tirando a argumentação de Aristóteles, que é a argumentação do movimento inicial, também uma, uma boa argumentação, mas Aristóteles não fez uma argumentação basicamente matemática. Para mim, a melhor argumentação matemática vem de Pascal, Blaise Pascal. Essa argumentação aparece, por exemplo, no, na, na série televisiva que muitos devem conhecer, que é o Big Bang Theory, no qual o amigo do Sheldon Cooper tenta convencer ele de acreditar em Deus. que Sheldon Cooper, se você assistiu a série recente Young, é, Young Sheldon, que veio depois... Essa nova série tem vários episódios. Acho que Sheldon, Sheldon Cooper ele entra, ele entra em atrito com o pastor. Né? Tem uma parte que o pastor tenta convencer ele de que Einstein acreditava em Deus. O que é desinformação? Né? Einstein nunca acreditou em Deus. Einstein em um Deus de Spinoza, que não é um Deus especificamente no sentido deísta, né? de, de Deus, né? não, não é um Deus. Einstein nunca acreditou em um Deus pessoal. Então. É, inclusive o Einstein era bastante crítico com relação à Bíblia. Né? Não, tem não tem muitas coisas do Einstein falando sobre a Bíblia, mas tem algumas coisas bem críticas com relação à Bíblia e com relação à religião. Mas nesse episódio eu queria falar para vocês sobre uma, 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 uma argumentação matemática que é a argumentação de Pascal, Blaise Pascal. Mas Blaise Pascal também tinha, tinha também, é, frases pesadas com relação à religião. Por exemplo, ele diz que é, ninguém faz o mal com tanto prazer quanto se faz o mal quando se faz motivos religiosos. Então assim ele fez essa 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 apologética cristã que pode ser usada para apoiar o cristianismo mas ele também foi bastante crítico né é bom deixar isso bem claro é bom é bom deixar isso bem claro para evitar o uso né o uso indevido né que a, os apologéticos cristãos né que eu já comentei anteriormente são pessoas que usam lógica acabam só aproveitando dessas falhas dessas falhas lógicas vão se dizer então, é, eu queria começar com a reflexão né, do Victor né, Stinger, não conheço muito bem, é um, é um físico, um filósofo americano, eu, eu achei por acaso essa citação dele, né, vender a vida eterna é um negócio imbatível, pois nenhum cliente jamais pede seu dinheiro de volta, se o cara já morreu, né, imagina se se você tivesse uma fila de Procon das pessoas que voltam, né? porque às vezes a gente fica discutindo com religioso, mas, mas realmente não tem como, ser, é, a, a religião está tá uma posição muito confortável, porque o que ela promete, ah, depois da morte, ou seja, quando a gente morre, então não, então não tem como a gente usar evidências para poder provar a questão errada. Então, a afirmação que religiosos faz sobre a morte, é, o, o, todas as religiões fazem, e nós temos um capítulo inteiro no nosso livro, seria a Bíblia um livro científico, é, com algumas comparações com religiões grandes, né, como Budi, budismo, hinduísmo. É, só para você, só vocês verem que essa, essas afirmações sobre vida após a morte que o cristianismo faz não são específicas do cristianismo. E eu, lá eu até coloquei, por questão de exercício intelectual, um ensaio do que o que a ciência poderia dizer sobre a morte. Né? A ciência não pode dizer muito, porque a ciência trabalha com evidência mas se a gente usasse assim, lógico, o mais próximo que a gente chegaria. Então qualquer afirmação, qualquer afirmação que, qualquer afirmação, que o cristianismo faça sobre a morte, ela não tem nenhuma base em evidência, né? Aí para piorar, a gente coloca aí também essa, essa reflexão, né? Essa reflexão de que é, não tem como voltar. E por que a gente precisa dessa reflexão? Porque essa reflexão tem a ver com, com, com o, o, a aposta, né? Assim, a aposta de Pascal, né? Aposta de Pascal é uma aposta que não tem como você verificar. O máximo que a gente pode fazer é fazer um cálculo matemático, né? Pascal fez uma versão muito simplificada. Eu vou mostrar pra vocês uma versão minha, né? O que, que eu acho desse. Do, eu nunca gostei desse, dessa, desse paradoxo Pascal. Mas um motivos que eu estou fazendo esse vídeo é porque eu, como muitas pessoas, quando a gente, a gente vê pela primeira vez, a gente pergunta, Pascal é um cara tão inteligente, né? Como que ele vai é falar uma besteira dessa? né?" É, eu pensei. Tem que haver um contexto, né? Mas aqui eu vou explicar para vocês o contexto que ele falou isso. né? É, o contexto é diferente do que eu esperava, mas é mais ou menos a mesma linha né? do que eu esperava. Então a aposta de Pascal sobre Deus. Então, colocado de forma resumida é essa, né? O que, que Pascal diz? Pascal diz o seguinte, que Deus existe. Um momento, falou. Tá Pascal disse, Deus existe, Deus não existe, né? eu acredito, eu não acredito então são dois estados diferentes né? a existência de Deus e a não existência de Deus são duas coisas separadas, né? Deus pode existir, você não acreditar, pode, você pode acreditar ele não existir, então ele colocou como uma espécie de, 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 de pensamento lógico, né? colocando que as, as possibilidades são possíveis né? e, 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 e na cabeça dele né? é, o ganho mais é o ganho máximo, eu acredito em Deus e Deus existe, né é, que seria esse ganho máximo, que é ganho infinito menos perda infinita, né? o ganho menos a perda, né? que seria uma espécie de trade-off, né? a, a gente chama isso em lógica, de, em matemática, de trade-off. Então, se Deus existe, e eu acredito, eu tô, estou eu tô, eu tô no máximo de acordo com a cabeça de Pascal. Mas é, o, o, o problema dessa, dessa forma de pensar, e nós vamos argumentar mais sobre, isso, sobre esses problemas, é o primeiro que eu já vi desde o início, antes mesmo de eu estudar essa questão do Pascal, eu já fiquei meio desconfiado, porque... É, Pascal não fala nada das consequências de, de, de ser religioso, de acreditar em Deus. Então, acreditar em Deus, ele, se, se você pensar que acreditar em Deus fosse meramente uma, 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 uma questão simples, por exemplo, eu acredito ou não acredito, exemplo, eu acredito ou não acredito em chupa-cabra, né? eu acredito ou não acredito em pé grande, isso não muda nada na minha vida. Então, se eu acreditar em chupa-cabra, se eu acreditar em, em pé grande, tecnicamente isso não muda nada na minha vida. No caso de Deus, não é bem assim. Né? Deus vem junto com uma religião. Deus vem junto com um código de conduta, Deus vem junto com uma, com uma submissão. Né? Agora, se você acreditar em um Deus, né, o, Deu, o Deus Eric, né, que eu falo no livro e, e tem um episódio anteriormente que eu falei inteiro o que, que é o Deus Eric, é, o, o mesmo Deus de Spinoza. Né? O Deus de Spinoza é um conceito de Deus que, se você acreditar nele ou não, tanto faz, não faz uma diferença. Só que no caso do Deus que ele está se referindo aqui, e nós vamos ver um pouco mais durante a apresentação, nós vamos ver um pouco mais é, é, durante a apresentação. Ele está se referindo aqui ao Deus católico mesmo, né? Ao Deus do crente, né? Que é o Deus, que é o Deus deísta, né? Que é, desculpa, é um Deus teísta, na verdade. É um Deus do crente. Eu falo Deus do crente, mas eu estou me referindo ao Deus deísta. Porque a palavra teísta é uma palavra meio difícil de ficar falando, né? Ele fala Deus dos crentes, né? É, que é aquele que crê, né? Believer. Então, é, e ele colocou aqui como. É, ele colocou aqui o pior de todos, né? É, Deus existe, né? Que é nessa coluna aqui, né? É, ganho finito, né, que aquele está se referindo à vida, né, aos, eu, aos prazeres da vida, em pena infinita, que é a punição, porque assim, é, muitas vezes, né, muitas vezes eu tenho dificuldade de conversar com, com os cristãos, porque eles não conseguem decidir muito bem o que, é que eles pensam, né. Acho que o cristianismo moderno virou uma bagunça, né. E o Daniel Dennett fala muito isso também, né, que o, o a ideia de Deus moderna tá se está se tornando cada vez mais mas com uma nuvem, né? Deus deixou de ser o Deus moderno, o Cristão moderno, o Cristão Nutella, né? E como se vê o caso de Pascal, o, o a, a religião de Pascal, que Pascal se converteu, era uma religião bem mais dura do que o cristianismo moderno. Então, no caso, essa essa perda está se entendendo o fato de que a religião, o cristianismo te, te diz que você tem duas opções: deixamos de, de eles chamam isso de livre arbítrio, o livre escolha. O que não é, na verdade, né? Não, não existe livre arbítrio como uma punição infinita, né? Ah, Deus é te livre arbítrio e você decide. Tem umas frases do cristianismo que é: Deus não te manda para o inferno, você se manda para o inferno, né? Tipo, com as suas escolhas, né? É bom sempre lembrar que é bizarro que ele cria essa, essa figura de inferno, que ele é responsável por tudo, inclusive tecnicamente pelo inferno. Então, não tem como falar de livre arbítrio se ele mesmo criou uma punição, né? Se, se, é, uma vez eu, eu lembro muito tempo, jovem, né? Acho que em ser um médico, você não compastou na época o rapaz na época não era pastor ele virou pastor agora mas na época não era pastor não e aí, a discussão é sobre o livre arbítrio né eu nunca consigo entender quando o crente vivendo essa conversa de livre arbítrio porque não faz nenhum sentido o livre arbítrio né no sentido cristão porque se existem infinitos caminhos né e no volume 2 da série Ciência, sentido eu falo muito disso né no volume 2. se existem infinitos caminhos né e Deus fala fala para você só tem um caminho certo isso não é livre arbítrio isso é isso, sei lá o nome disso é isso é isso, é, isso, é, isso é atrapassa né isso é Estamos do que quiser, mas isso não é livre-arbítrio. Né? Então, se Deus existe, ele tem o um poder infinito, né? ele tem controle de tudo. Inclusive, como o próprio a história de Jó fala pra gente, nos ensina, ele, o, o, diabo é o, é, o, o diabo é o cachorrinho dele, então ele tem também é, controle sobre qualquer mal que a terra, o, a, a humanidade pode ter. Então, nesse caso, qualquer ideia de que Deus deu livre-arbítrio, mas criou uma punição infinita, que seria o inferno, ou uma, ou uma um ganho infinito, que seria... O paraíso é uma coisa que não faz nenhum sentido, né? E no e, é, seria a Bíblia, seria no um livro científico, tem um capítulo inteiro sobre discutir essa questão do do, do do paraíso e a vida, né? Porque nós temos uma certeza, somente uma certeza, né, que nós temos essa vida. O que vem depois, né? o que vem depois é uma criação do cristianismo. Não somente o cristianismo, as religiões também criam também, como eu comento no livro seria a Bíblia um livro científico? O hinduísmo tem a sua visão é, é, e mesmo que você não tenha uma visão para a vida depois da morte, isso não deveria ser um problema, porque a gente não sabe, é, são especulações. O que o cristianismo faz é assustar as pessoas, né, porque quando você assusta a pessoa com uma, com uma ideia de punição, né, que, é, que é a ideia, do, a ideia de Pascal, né, o apóstolo de Pascal tem a ver com isso, uma punição infinita, somente não acreditar em Deus, né, não acreditar nele. Eu acho estranho que um Deus seja tão vaidoso, seja tão inseguro a esse ponto de querer é, criar as a, a, criar é, o, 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 é, várias pessoas, uma população inteira, o mundo inteiro, para idolatrar ele. Aqueles que, aqueles aqueles que não idolatram ele, ele, ele separou um local bem quentinho para você por toda a eternidade, né? É, eu acho isso meio meio bizarro, né? Então, é, qual era o ambiente, né, que Pascal estava inserido, né? Qual era o ambiente que Pascal estava Pascal estava inserido, né? É, deu um problema aqui né? qual é o ambiente que Pascal estava inserido Pascal viveu na França do século Pascal viveu na França do século XVII por que é importante mencionar isso porque a, é, é, mesmo, mesmo, mesmo os pensadores mais geniais eles não, eles não estão totalmente livres do seu meio ambiente né existe um limite para a genialidade então não é que pessoas geniais consegue fugir. Né? Se você pegar, por exemplo, o caso de Charles Darwin, Charles Darwin ele, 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 ele nunca virou ateu, ele continuou sendo é, católico, né? continuou frequentando a igreja, continuou fazendo os rituais. É, acho que similar ao é caso, melhor é o caso de Pascal, é, eles faziam isso porque eles por eram sobrevivência. Era uma estratégia de sobrevivência, porque ser ateu na época de, de, de Pascal ou na época de Charles Darwin era, era uma era uma era uma sentença de morte. Então, o cara ser um religioso, mas um religioso é, é, disfarçado, né, que mantém os rituais, mas não acredita. Tanto que a própria Igreja Católica, ela criou um mecanismo no passado de torturas mesmo, né, torturas físicas mesmo, para garantir que a pessoa se converteu de verdade. Porque viu que as pessoas se convertiam por questão de sobrevivência. O que é normal, né? Se você está numa situação em que você é minoria, né, os homossexuais, LGBTQI+, eles, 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 eles sempre estiveram de nós. Mas eles sobreviveram por séculos, sendo é, escondidos e, e, e disfarçando os casos antigamente de, de gays que se casavam. Era muito grande hoje em dia o LGBT que mais estão um pouco mais mais fortes. Então, não havia muita abertura ao ateísmo, né? É, é por isso que muitas vezes as pessoas falam que é, Richard Dawkins, esse pessoal, é, Christopher Hitchens são os, ateí, os os ateístas modernos, porque pela primeira vez na história, pela primeira vez na história, é, uma pessoa pode ser uma pessoa pode ser ateia, né? Uma pessoa pode escolher o ateísmo sem sofrer algum tipo de punição. O máximo que vai acontecer com você nos tempos modernos, né? Eu aqui estou me referindo aos países é, com democracia. Não estou me referindo aos países que continuam parados no tempo. Que são países islâmico, is islamismo, até algumas regiões da África que são que são, que são cristãs ainda continua parada no tempo. Nessas regiões, o ateísmo é uma coisa. É, incrível do exemplo no livro. É, no volume 2 né da série ciência para o não cientista que é a série desse livro que vocês estão assistindo a apresentação agora lá eu falo né alguns exemplos na África por exemplo que do cristianismo que ainda vive sobre né, teocracia então nessas épocas a, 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 a declarar ateísmo era perigoso Albert Einstein foi recusado em Praga porque não tinha religião é, hoje o máximo acontecer é isso né o Brasil tem então eu vou mostrar para você daqui a pouco um artigo no qual ela fala que pessoas podem perder emprego se a pessoa se declarar ateu. Se você quiser ser um político, por exemplo, você não pode declarar ateu, somente 10% votaria em você e uma pessoa, nessa reportagem da, da CNN News, comentou que ela declarou ateu para concorrer a um cargo público né? e sofreu ódios, ataques. Então, ainda existe a perseguição aos ateus, né? no mundo especialmente no Brasil. Só que ela mudou, né? ela não é mais uma coisa descarada como era antigamente, né? que a pessoa era, era acusada por Heresia ou todas essas coisas. Então, a perseguição aos ateus ainda existe. Ela é um pouco mais discreta, ela é um pouco mais cuidadosa, entre aspas, né? Mas ela ainda existe. Né? É igual a polícia, a polícia matando os negros, né? As polícias matam mais negro do que branco. Né? Se não me engano, 80% das mortes da, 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 da polícia brasileira são negros. Isso é um tipo de racismo. Só que é uma forma mais disfarçada do que antigamente, né? O racismo de antigamente era mais descarado. Então, a sociedade tende a fazer isso ela tende a mudar né as leis mas costuma ficar presa debaixo do tapete é a pergunta aí né então ateus livre pensadores na época de, de de Pascal era raro né porque vocês têm que entender o contexto né quem era Pascal Pascal era um cara genial e por que um cara tão genial quanto Pascal era religioso porque os religiosos são desesperados né eles pegam tudo que tiver na reta né qualquer são todos des, um bando de de, de de desesperado então eles vão pegar nomes importantes como Pascal que era um genial e vão dizer ah mas ele é religioso então por consequência religião é o melhor caminho não nós estamos falando do um cristianismo que é uma religião foi uma religião historicamente violenta historicamente agressiva e nunca foi amigável as cruzadas por exemplo o processos de colonização foram todos processos em qual a conversão ao cristianismo não foi pacífica foi uma conversão dura né dura o motivo que o cristianismo hoje em dia é maioria ele é, ele é predominante né a herança que as pessoas herdam do cristianismo no Brasil, até o. o eu já vi falando o seguinte: ah, mas a gente, a gente não trata a ver com a igreja católica. Mas a herança do cristianismo, que, que façam que a maior parte das pessoas que estão que, que viram evangélico hoje em dia, segundo muitos estudos, são ex-cristãos, desculpa, são ex-católicos que estão virando evangélicos. Então, é, eles estão se beneficiando, sim, da, do, do. E vamos lembrar que é, é, o. o, o, o o Evangelho é, é, é somente uma, uma forma diferente do, do cristianismo, né? Então, é, é, então todo o sangue na mão do catolicismo também pertence aos evangélicos. Né? Não adianta e, e mesmo que eles falam que não, eles estão querendo, é, estão querendo fazer mesma, as mesmas merdas. Se você presta atenção o que, que os evangélicos fazem na, na bancada, as propostas de lei, proposta para poder prender ateu, no Congresso Brasileiro essas bizarrices, né? então é só é, é, vontade não falta. Né? Vontade não falta de perseguir ateus, de, é, é, inclusive já tem no Rio de Janeiro várias reportagens sobre é, os traficantes evangélicos que estão fechando a, as igrejas católicas, que estão fechando o centro de Macumbas da, da Ubamba. então já existe essa, esse comportamento agressivo dos evangélicos, que é o mesmo comportamento agressivo dos católicos, que é a mesma religião, não tem como mudar, né? Então, geralmente o, é, o ateísmo na época de, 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 de Pascal era visto com punição, ó, punição severas, né? Nossa, punição severa, um beijo então, que faz certamente. Suas ideias é, é, mudou, sua visão de religião. Mas isso que foi, como você pode ver, isso foi uma pressão mesmo, sabe? O cara não é. Como eu falei, mesmo gêneros mesmo tem os seus limites. O cara não seria doido, né? É, é, Galileu bateu de frente com a igreja, e quase morreu. Jordão do Bruno foi queimado vivo. Então os caras sabiam. A igreja deu bons exemplos. A igreja, a igreja fez, fez o que se mafiou. corta a mão de um, corta o dedo de outro. E o, e o pessoal para, entendeu? Então, assim, quem tem culpa tem medo. Então, é, no Brasil tem esse artigo que você que pode ver, mas no caso dessa cientista que é a Suzane, Suzana, ela comenta que ela, que, que ela demorou né, a aceitar. E por, por, por conselho da mãe, ela, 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 ela nem se declarava ateia. Mas hoje em dia, cada vez mais, os cientistas estão cada vez mais confortáveis em aceitar o ateísmo. Até, até, é, tanto que hoje, no passado... Os cientistas eram cristãos, né? eram, eram católicos. Hoje a, a, a coisa mudou. Né? É difícil você achar um cientista é, que se declare é, cristão. Né? É, você vai achar, tá, mas é mais difícil. Né? Antigamente era o oposto, era difícil achar o ateu. E agora o é difícil achar o, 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 o cientista cristão. Porque uma, uma vez que o cápsula intervinha em sempre para virar um cientista, ela o suficiente para criticar as coisas da religião. Mas, claro, há exceções, né? A religião tem essa coisa, ela arrebenta o caminho de até das pessoas mais geniais. Mas, em geral, um cientista teria vergonha de falar que é cristão, porque ele sabe que é besteira, ele sabe que isso não faz nenhum sentido. No Brasil, o ateísmo ele, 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 ele é recebido com agressividade, né? Então é muito complicado. O Brasil é um país muito religioso, um país muito é, é, autoritário, né? infelizmente, né? E lembrando que são os ateus que geralmente são cientistas, né? E são eles que vão resolver os problemas. Uma pesquisa minha que eu fiz no grupo da CAPES, né? Da CAPES online, é, em torno de 30% são, de, são ateus declarados no grupo da CAPES. Enquanto que no, no Brasil esse número chega nem a 1%. Mas dentro dos, dos bolsistas CAPES, que são jovens pesquisadores em geral, esse número chega, chega a ser 30% de ateus declarados. Então é um número bem alto. É 30 vezes maior do que a média nacional. Então, o ambiente de Pascal, né? Em qual, em qual ambiente Pascal viveu? Né? deu um erro aqui, né? então Pascal ele, ele é nasceu em um período em que passava por ele, ele mesmo passava por, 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 por profundas crises espirituais né é engraçado isso que a religião ela, ela nunca se envergonha disso mas a religião as pessoas sempre se convertem para religião em momento difícil né é incrível né eu é, inclusive até as próprias as, as argumentações religiosas geralmente em torno disso por né? exemplo ah você fala assim quando o avião estiver caindo você vai virar teu quando você estiver morrendo você vai virar teu acho bizarro que a pessoa não se envergonha de usar os momentos mais difíceis da vida de alguém para justificar a, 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 a conversão religiosa o desespero né e, e a gente acha normal isso né imagine uma empresa imagine um chefe que que, que, que deseja o mal do Cliente, não, desejo mal do empregado, porque o empregado não valoriza aí, ah, você não me valoriza, tomara que você se ferre no próximo emprego. Esse chefe seria mal visto, né? Só que os cristãos fazem a mesma coisa, né? Eles falam isso, tipo, ah, quando o avião estiver caindo, você vai, é, é, você vai deixar de ser ateu, quando você estiver morrendo, você vai deixar de ser ateu. Ou seja, a pessoa pega o pior momento da vida de alguém, que é a morte, para convencer a pessoa de ter medo, né? Ou seja, a, a religião vive do medo. E Pascal vivia um momento difícil na vida dele quando quando, quando ele se converteu e ele se converteu para uma pra, pra uma vertente bem pesada, né? Essa vertente era bem cruel, né? Tinha um movimento católico bem pesado, rigoroso que é a depravação humana e a necessidade de graça divina, né? Que, que o Micheliz achei é essas torturas, né? Dessas, eu sempre me pergunto, né? Por que, que toda vez que você que você vai conversar com Deus, né? Porque toda vez que você porque toda vez que você vai conversar com Deus tem algum tipo de sofrimento né a pessoa arrebenta o joelho é, anda anda sei lá uma hora de joelhos arrebenta o joelho para poder agradecer a Deus por uma coisa que Ele fez ou uma pessoa fica dez dias sem comer ou seja toda vez que você tenta agradecer a Deus envolve algum tipo de tortura envolve algum tipo de sofrimento né eu nunca entendi essa essa lógica entre é, do cristianismo que eles conectam a dor com o agradecimento né por que que Deus gosta tanto de sangue humano né é, é... E essa vertente do, do Pascal era bem pesada né era uma, era uma vertente assim é, hoje em dia o cristianismo o, o cristianismo moderno né o, o o cristianismo moderno é um o é um cristianismo no tela comparado com as versões o cristianismo já foi tão violento quanto o islamismo né o islamismo parou no tempo né as sociedades islâmicas parou no tempo então se você se você quiser ver como era o cristianismo antigamente é só você olhar o islamismo. Teve um período onde que toda a ciência estava nos países árabes. E o cristianismo estava matando que nem água. Né? Matando a idade média, matando os, o, o, as pessoas que não acreditavam, matando os ateus. Enquanto os países árabes eram os países mais desenvolvidos né? cientificamente. Isso reverteu. Agora os países árabes estão presos no tempo com o islamismo e, e os países... É, e os países que são cristãos é, é, se, se desenvolveram. Isso é para lembrar, para dar um pouco de humildade ao cristão, que o islamismo não é, não, não é diferente do cristianismo, e nem um é diferente do outro. É a mesma coisa. A diferença é que houve uma mudança, né? Ou seja, o cristianismo já foi tão ridículo, já foi tão, ridículo, né? tão violento quanto o islamismo. É a mesma religião, vier do judaísmo. Então, a, eu queria falar para vocês também uma coisa que eu chamo de aposta da ignorância do divino, né? Eu acho importante mencionar isso porque eu vejo com tanta frequência que me tira do sério às vezes, né? Deixa eu explicar para você o que seria essa aposta do, do, da ignorância do divino. Você tem duas pessoas, né? Você, você tem uma pessoa com expertise, né? Expertise é quando alguém sabe muito sobre um assunto, né? Suponha que a pessoa seja um contador, seja um padeiro, seja um açougueiro, sei lá, alguma algum expertise bem forte que a pessoa tem. Então a pessoa vai ter uma área aqui, ó, é, que ela chama de expertise. Nessa área essa pessoa vai ser extremamente racional, né? É, se ela tivesse ela trabalhar em uma empresa e eu vejo para todo o é campo né? se ela trabalhar em uma empresa, ela vai usar a última tecnologia. Se ela for um engenheiro, por exemplo, né? Ela vai usar as últimas tecnologias de gestão para para poder, é, é... ela vai usar as últimas, ela vai usar as últimas tecnologias de gestão para fazer a gestão da empresa que é tudo racional, né? Então, é, no que tange o trabalho dela, ela vai ser super racional. Ela vai usar as últimas tecnologias, vai usar as melhores tecnologias de gerência e ela vai ser cristã, né? Se ela é cristã, ela acredita em Deus, né? Então ela acredita em Deus. Então, mas, mas aí, ah, onde que Deus entra? Deus vai entrar aqui, ó, nas áreas que ela que ela não precisa. Por exemplo, se, é, se ela precisa saber de da teoria da evolução, ela deveria procurar um biólogo, né? Só que ela não faz isso. Ela procura um pastor, um padre, que vai usar o criacionismo ou um o desenho, desenho inteligente para fazer que o mundo. E já ah, você vai me dizer, ah, mas isso, isso não é verdade acho que antiga é verdade. Eu tenho amigos super inteligentes, né? pessoas que me influenciaram, pessoas que são importantes para mim, que acreditam na coisa do. É um pouco triste falar isso, né? Você pensar que é... pessoas tão inteligentes acreditam acreditam nisso? Por quê? Porque a, a pessoa aquilo que ela não sabe, né? Que ela deveria procurar um especialista, que seria um biólogo, um cientista, um divulgador da ciência, como eu, como outras pessoas que tem no Brasil. Não, ela espera procurar a religião. E a religião vai dar e a Bíblia dá palpite sobre tudo. É incrível. A Bíblia tem a habilidade de dar palpite sobre tudo. Né? nosso livro seria a Bíblia Científica. Lá eu mostro com vários exemplos que ela dá palpite na ciência também. É tanto que hoje não temos esse conflito do desenho inteligente, né? ou do criacionismo. Né? Temos mais apago, que é o criacionismo, e temos mais modernos, que chama de desenho inteligente, que é, o atualizado, né? que é o criacionismo atualizado. Então, na área que a pessoa tem uma expertise, a pessoa vai ser super racional. Né? Super racional, vai usar as melhores tecnologias vai usar os campos mais modernos mas nas áreas que aqui que, que não interessa para ela que é por exemplo como que o universo foi formado né big bang da revolução nesse caso a pessoa ou vai se apoiar em religião na bíblia ou seja lideranças religiosas ou a pessoa vai dar o mesmo peso né ou a pessoa vai simplesmente fazer a vista grossa né falar ah, é o correto é que ela, é, é que ela deixasse bem claro que eu eu vou seguir o que a ciência diz quem faz isso é o ateu. O único que faz isso é o ateu. Então, se você tiver um ateu e tem uma expertise, essa essa área aqui que não, é não é de. Se você tiver um ateu, né? Um ateu, né? Vamos supor que esse aqui seja um ateu, né? E, e, e esse expertise do ateu, essa, essa área faltando aqui, ó. O ateu não vai preencher com Deus, né? Ele vai preencher com outros, né? Eu tenho visto vários divulgações, divulgadores da ciência, vários ateus, na verdade, né? E os ateus são basicamente divulgadores da ciência, então eles vão procurar é, preencher o, o buraco deles, né? Da ignorância, com o trabalho de outros especialistas, né? Com divulgadores da ciência, artigos. No caso do religioso, do, do especialista cristão, ele vai preencher esses buracos com a Bíblia, mas ele nunca vai usar a Bíblia, por exemplo, ou o conhecimento da Bíblia, mesmo que a Bíblia de palpite na sua área de expertise, ele não vai usar a Bíblia. Infelizmente, até a cientista cristã vai tentar fazer isso. Né? Infelizmente. Né? Então, as pessoas religiosas, né? Duas pessoas religiosas elas vão ter expertise Elas vão ela, ela ter um. A pessoa que pode ser um contador. Essa pessoa que pode ser um engenheiro. O que essa pessoa que sabe, essa pessoa que não sabe. Mas tem um meio aqui que elas não sabem. Por exemplo, nenhuma delas tem nenhum conhecimento sobre teoria da evolução. Ou nenhuma delas tem nenhum conhecimento sobre como o universo se formou, se expandiu. Aí as duas são cristãs ou são religiosas, as duas vão se embasar na Bíblia. É que é, é, é ridículo isso, porque nos dois casos, elas ela, ela estão desrespe... Qualquer pessoa que é, que é cristão, né, aqui eu me refiro que. Em geral, eu, é, eu me refiro mais aos cristãos fundamentalistas, mas cristão em geral, né? Quando, quando a pessoa é cristão, ela está desrespeitando. De um mar de especialistas, né? Ou seja, tá, tá de, tá de, o cristão ele está desrespeitando de o biólogo, está desrespeitando o físico, está desrespeitando o, o filósofo, o psicólogo, porque a Bíblia dá palpite em tudo, é incrível, é é dá palpite desde coisas científicas, coisas é, como lidar com sua com a sua filha, questão do aborto, por exemplo, que apesar de que a Bíblia não fala de aborto, quando bom deixar isso bem caro mas eles conseguiram transformar o aborto é uma causa religiosa, então muitas pessoas nem sabem que a Bíblia não fala de aborto. Muitos cristãos que eu já conversei, eles não sabem disso, eles acham que a Bíblia está falando de aborto, mas a Bíblia não fala de aborto, né? É um aborto é um termo moderno. Então, é... então esse que é o problema, né? Porque na hora que a pessoa entende, ela vai falar tudo, né? Ela vai, ela vai na verdade, ela vai saber tudo na hora que ela entende. mas na hora, na hora que ela não entende, ela vai, ela vai jogar para a religião. E muitas vezes nem a Bíblia, é a interpretação da liderança religiosa é que é muito interpretada. Que é o caso do aborto, bota né? O aborto vem de um documentário mal feito nos Estados Unidos na década de 70. Aí vem outra pessoa também que de uns aspectos diferentes, aí a religião vai ser o que eles têm em comum, né? São todos eles cristãos. Então, na área deles, né? Que seja contabilidade, que seja é, supermercado, que seja negócio, que seja mercado de ações, eles vão vão usar é, é, religião. Mas nas outras áreas, das outras pessoas, que geralmente são os pesquisadores, né? São o biólogo, o físico, aí nesse caso, eles, eles vão enfiar a religião, enfiar a Deus, vão que ficar do lado da religião se houver um conflito. Por que eu estou falando isso? Porque é o caso de Pascal. Né? Pascal era um matemático brilhante, mas é matemático. Ele, o, que, o que ele fez, na verdade, foi isso, né? Ele pegou a expertise dele, que ele foi genial em matemática, e o resto, que não tem nada a ver com ele, ele foi e enfiou religião, né? Vamos ver aqui. Então. É, contexto religioso familiar de Pascal. Né? Pascal vinha de uma família católica, devota, né? Olha só, devota, né? É, isso é, é, inclusive eu tenho uma amiga minha que é evangélica, ela é muito inteligente, né? É, mas a avó dela é muito religiosa, ela, ela depende financeiramente da avó, ela tem alguns problemas psicológicos, mas é uma pessoa muito inteligente. Então eu, eu até acho que é um motivo que ela continua sendo evangélica, posta errado, é por causa de ambiente familiar, porque ela não pode, numa família, ela mora na família, depende da família, né? Mora com a avó e tudo depende. E, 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 se ela criticar a religião, porque eu já, já conversei com ela várias vezes sobre o, o, sobre o meu ateísmo e coisa e tal. Ela nunca me mostrou aquele tipo de, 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 de crente que defende a religião. Ela fica extremamente calada, conversa, então se dá para ver que ela tem, ela, às vezes eu acho que ela é uma ateísta. Ela só não tem coragem para causa No caso de Pascal, ele via de uma família católica, devota, mas um ambiente aonde que não tinha, que era século XVII. Né? Então, imagina, Família, seria, seria suicídio o cara fazer isso. Não? Então, após sua conversão, ele passou para buscar explicações para a fé. Ou seja, só o de ele buscar explicação para a fé, né, ele era um, um apologético. Né? Ou seja, só o de ele ficar buscando explicação é porque ele viu que o negócio não fazia nenhum sentido. Ele viu que a fé cristã, ele viu que a fé cristã é um balaio de gato. Né? Então, é, então ele, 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 ele se viu muito possivelmente numa uma situação complexa. Ele era um cara muito inteligente. E, e, e teve de, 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 de lidar com uma, com uma situação que ele sabia que não fazia nenhum sentido. Então o fato de Pascal procurar fortalecer a sua fé com a religião, desculpa, fortalecer a sua fé com, raciocínio lógico, já mostrava uma, uma natureza, né? Então ele procurava um argumento racional, né? Tá aqui começou, é isso? isso aqui é o que nós chamamos de apologético, né? Os apologéticos que, que são, o é um grupo de pessoas que fazem isso, então Pascal era um apologético, né? De certa forma. Só que era um projeto genial, né? Muitos projetos que vejo, já projetos modernos são viciota, né? Pascal era um cara genial. Então, portanto, ao pensar na aposta, ele não estava, ele não estava tentando provar a existência de Deus, né? De modo direto, né? Que, que nenhum deles faz, né? Ninguém consegue provar a existência de Deus. Nem mesmo os caras, nem Newton, esses caras mais genial conseguem provar a existência de Deus. Então, é, é tanto quando você conversa com vários cristãos, você vê várias discussões online, eles nunca estão preocupados em provar a existência de Deus, porque é impossível. Então ele oferece um caminho racional, né? Ou seja, isso aqui é racionalização. Ele estava tentando acalmar a mente, dele, a mente, ele é brilhante, né? Ele tentou acalmar a mente. Então ele reconhecia que a, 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 que a fé cristã não era evidente, não, não era é, evidente. E por isso procurava um argumento, né? O que, o que ele viu é óbvio, que a fé não fazia nenhum sentido. Ele viu o óbvio, né? cara genial com o Pascal, ele percebeu, ele percebeu que a coisa era uma, era uma. uma... Então ele tentou. É o caso, ele tentou achar um meio de, de, de se manter equilibrado com a sociedade para, para não cometer suicídio coletivo, suicídio social. Que ele vivia numa família bastante religiosa, vivia num ambiente bastante religioso. Então, é, em um ambiente mais pluralista, expondo diferentes formas de vida, como o atual, né, que é um ambiente moderno, é possível que o pensamento de Pascal tivesse bastante diferente. Né? Se você pegar Pascal e trazer um momento, eu, Pascal seria muito possivelmente um ateu. Né? Ele seria muito possivelmente um agnóstico, né? Seria muito possivelmente. É, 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 é. Tem inúmeros casos, né? De, de, de... Tem um o caso, um caso famoso, por exemplo, do Alan Turing. Alan Turing criou o contador. Alan Turing era religioso, mas depois da morte, do, a morte de pessoas próximas, aí ele percebeu, né? E ele o cara, Alan Turing virou, virou um dos ateus mais famosos, né? E ele percebeu. E, a, e até o e Alan Turing também era gay, né? Ele, ele era LGBTQI. E religião odeia gay, né? Eles não admitem, mas religião, os cristãos odeiam gay, né? Eles não gostam então de, de, de homossexuais e LGBT que mais. Então, a escassez de no as no contexto de Pascal, embora houvesse céticos e alguns pensadores, o ambiente intelectual do século XVI oferecia pouca abertura ao ateísmo explícito. O ateísmo explícito é isso, é você falar, de, é você sair do armário, né? Então, é, os poucos que questionavam a religião o faziam com cautela, sabe? Ameja coragem, né? Eu, eu não lembro quando que foi, Galileu não, não não tô lembrado agora Galileu mas se foi antes ou foi depois mas Galileu foi, foi preso a domiciliar João é, Paulo Bruno foi, Bruno foi queimado então a igreja dava os exemplos que, que eles iam reagir se você declarasse ateísmo Então realizado em termos religiosos. então é, Pascal teve um, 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 um pouco contato com argumentos né porque é não importa como você seja genial você precisa ter argumentação eu, eu por exemplo eu, eu era nunca fui religioso, mas eu era agnóstico, eu virei ateu recentemente mas foi porque eu me me expus a argumentação de Rich Dawkins, de vários pensadores. Então, você se expor a argumentações é, de pessoas em geral, isso ajuda você a se livrar ou do agnóstico, né, que não quer se envolver, ou até mesmo do religioso. Então, se você está num ambiente que você não tem pessoas que conseguem te desafiar, Pascal era um cara genial. Então, muitas vezes não tinha muita gente para bater de frente com ele. Então, assim, é, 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 se você está num ambiente onde você não tem quem te desafia, ou quem, uma pessoa que, que bata de frente com você, distância altíssima de que você é, de, de, é porque tem uma frase que fala o seguinte que você tem que se, você tem que se expor em três tipos de ambiente, né um ambiente onde você é mais inteligente um ambiente que você está no mesmo nível e um ambiente que você está abaixo né porque isso vai ajudar você sempre a melhorar então você tem que se expor no ambiente quando uma pessoa é super genial como Pascal Newton esses, esses são os topo da cadeia alimentar então não tem muito quem quem vai que não tem muita pessoas que criticam ele não tem muita pessoas que desafiam a inteligência dele Estava no ambiente religioso. O ambiente religioso é fé, não, não, não é baseado em, em pensamento. Por exemplo, essa, essa piada aqui que eu criei, né, um meme, né, é, que a gente brinca. Quando o cliente fica sabendo que pessoas estão falando de Jesus, ele fica muito feliz. Né? Agora, quando ele vê realmente que estão falando de Jesus no grupo de, nos grupos de ateístas, ele vai ficar apavorado. Mas, antigamente, é, esse, é, isso, isso não seria possível. Antigamente, se você fizesse críticas à religião, você estaria morto. Então, Pascal nunca poderia. Eu nunca poderia ter ter, ter ter falado abertamente sobre religião né eu até falo que até falo que nós eu, eu brinco muito que nós vivemos no, no melhor momento da história né nós podemos fazer piada de crente né que, que é, que o cristianismo é uma religião sem sentido e não morrer né não ser morto né Esse é um momento histórico na, na, na humanidade é onde que você pode não somente se posicionar com relação ao seu ateísmo como você pode também fazer piada se mostrar com a religião é ridícula sem sofrer sem ser morto né então o. Então, o, o, o Jansenismo, né? Nunca tinha ouvido falar Jansenismo, né? Ele seja muita visão de Pascal sobre a natureza. Então, esse movimento acreditava que a humanidade era profundamente marcada pelo pecado incapaz de alcançar a salvação. Olha que bizarrice, né? Que, que acreditava, né? Mas o cristianismo não tá muito diferente. A diferença é que o cristianismo não tem como, não tem tanto poder quanto tinha antigamente. O cristianismo ele se baseia na ideia de que nós somos merda, né? Nós somos pecadores, nós somos bosta. E, uh, ainda tem pastores falando isso, né? Já vi alguns vídeos, de pastores falando que toda criança nasce ao pecado. Estava vendo ontem uma palestra, né? antes de ontem, esses dias para trás, de uma moça que, era de uma, que ela, ela era de uma igreja, ela era de uma família católica, né? E ele comentando no TED Talk, né? De quando os pais falaram para ela: ah, você, você alcançou a idade da razão, né? A idade da razão, segundo ela comentou, é quando você tem sete anos de idade, no catolicismo que era aquela, dos pais dela você já era você era considerado um pecador já você era capaz de fazer tudo né de matar roubar. então essa visão do cristianismo eu acho bizarra, né os pecados originais é... então esse conceito de fraqueza humana aliada à noção que razão tinha é, suas limitações né olha aqui, isso, isso eu acho bizarro essa aqui ó é, razões humanas tinham suas limitações e isso ainda é verdade né o cristianismo ainda vive com essa bizarrice né como eu comento nos vários no meu livro né nos, nos livros né essa visão essa visão era é baseada em fé os cristãos não, os cristãos não têm nenhuma prova de que a, a razão humana tem limite né? eles criaram isso eles inventaram que a nossa que a razão humana não pode é, é, para começar tudo que o cristianismo fez é inventado né? a ideia de que existe uma dimensão paralela transcendente que o humano nunca vai entender nunca vai entender porque foi criado foi inventado esse negócio isso é criado isso é mentira eles criaram essa, essa, esse universo, esse paralelo cheio de anjos, demônios, cheio de transcendência, cheio de coisas que arrepiam a pele. Mas isso é criação. Eles estão projetando os sentimentos humanos em uma dimensão que não existe. Então, então esse, essa razão humana tem seus limites é uma tentativa de impedir que o cérebro humano funcione. Então, no caso de Pascal, o mais genial que ele fosse, ele, ele comprou essa baboseira. Então ele não via a fé como algo provável, mas como uma uma, uma aposta, né? O mais legal é isso, né? Que ele, ele foi um pouco até esperto, né? a aposta lógica, né? Ele, na verdade o que Pascal fez tem um livro que um livro muito bom que chama O que é que pessoas inteligentes fazem coisas estúpidas? E o livro ele mostra exatamente isso. Por que pessoas inteligentes fazem coisas tão estúpidas, né? Como Pascal fez aqui? É, a inteligência ela serve muitas vezes como uma, uma faca de corte. Então a pessoa inteligente consegue racionalizar de um modo bem mais complexo do que uma pessoa não inteligente. seja, então, a pessoa consegue mentir para si mesmo bem mais, bem melhor do que outras pessoas. Então, Pascal, num contexto religioso, com a família religiosa, no contexto onde o ateísmo não era valorizado ou até se encontrava morte se você se, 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 se declarasse ateu, ele, ele, ele fez o que ele podia. Ele enganou a si mesmo, ele contou uma mentira para si mesmo, né? Ele, ele fez o, isso foi uma forma de sobrevivência. Né? O que Pascal fez aqui? Foi nada mais nada menos do que tentar sobreviver no ambiente que ele estava. Né? Uma pessoa genial como ele, presa num, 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 num bando de gente religiosa. Então ele tentou sobreviver. Né? Então, Pascal, como um agnóstico. Então, eu, eu gosto de pensar em Pascal como um agnóstico cultural, né? ou um crente pra, pragmático. Né? Que até hoje, hoje tem esse conceito, né? que as pessoas fala muito, que é o, é, o, é o cristão funcional. Eu, eu chamo de cristão funcional. Né? Que é aquele cristão que é super inteligente esse declara cristão ele te vai à igreja mas você quando, você quando você conversa com ele você vê que ele não acredita naquelas aquelas coisas né você vê que ele não ele não tem aquela crença você fica mas ele fica até curioso tão inteligente acredita em Deus e mas mas a pessoa geralmente o cristão funcional que eu gosto de chamar e esse nome já, já é bastante conhecido né é, e são pessoas que ficam na religião por questões é, questões culturais mesmo né para tentar um suicídio cultural para não ter conflito com os pais por exemplo que são religiosos então a pessoa continua no, na religião, mas você não, nem consegue, você não consegue saber o que, é que a pessoa acredita, né? Você fica até de dificuldade que ela acredita em classe de sua ressurreição de Jesus, que é, são as coisas mais bizarras do cristianismo. Então, é, é muito principalmente, Pascal era um agnóstico cultural, né? Ou um crente pragmático que ainda existe hoje, né? Só que hoje a pessoa faz isso por escolha. Na época ele fez isso porque era de sobrevivência. Então ele não que ele acreditava em todas essas coisas, né? É, o que muito do, do, do dos, dos é, o problema é esse que o, o o cristão funcional se mistura com o cristão de verdade, né? E você nunca sabe exatamente com, com quem você está lidando. Se você está lidando com um cara é, que quer, que que é, uma pesquisa nos Estados Unidos mostrou que em torno de nos no Unidos que em torno de, 30 de me fala no, a memória acredita na Bíblia na Bíblia literalmente, né? Esse é aquele cristão mesmo, né? Que literalmente as histórias da Bíblia e me parece uma quantidade enorme, acho que 40% mais ou menos está ali, mais ou menos, é, é, moderado. Mas é muita coisa, né? Se pensar que tem 30, em torno de 15% a 30% de, de americanos que amer... estão num é país Sim. grande, que é acreditam na Bíblia, literalmente. É um número bem grande. Então, a interpretação de Pascal como agnóstico cultural é algo interessante, né? Que eu, que eu achei bem curioso. Então, o, o Pascal parecia reconhecer a fé como uma construção que, em parte, surgia das circunstâncias culturais. Dessa maneira, a realidade de Pascal não era necessariamente aquela que alguém vive é, uma experiência espiritual profundamente intuitiva. Né? Ou seja, Pascal era um cara inteligente. Né? Então, o que ele fez foi uma, uma questão. Eu comento isso muito no meu livro, né? nos livros, no, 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 tanto no, acho que no, no volume 2 da série Ciência para o não cientista e no volumes mais recentes. Eu comento muito isso, né? Da questão de, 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 de que muitas pessoas, é, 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 muito possivelmente, eram cientistas estratégicos, né? Desculpa, eram, eram religiosos estratégicos, né? Eles evitavam encarar diferente a igreja, porque eles sabiam o que a igreja fez com Pascal, desculpa, o que a igreja fez com Galileu, o que a igreja fez com, com Giordano Bruno. Então, a igreja deu o um bom exemplo. Então, Pascal era um apologético, né? Era um apologético. Era um dos primeiros apologéticos, porque por que que o tema apologético não fazia sentido na época? Porque na época a igreja mandava mesmo, sabe? Não fazia um sentido. Hoje em dia os apologéticos existem porque a igreja perdeu o poder. Se a igreja perdeu o poder, a igreja precisa ter mais esforço para convencer. Né? Então o esforço, pra, hoje em dia, para você ter uma pessoa na igreja é bem maior do que o esforço da época. Na época, a pessoa ia para a igreja, era cristão porque questão de sobrevivência. Hoje, a pessoa faz por questão de escolha. Ninguém é, é, com exceção de estantagem psicológica de familiares. Existem várias reportagens online, vários documentos, vários, é, vários casos, várias pessoas fazendo declarações online sobre como foi traumático deixar de ser religioso. Né? Tem, eu vejo vários depoimentos de como é traumático. Tem até nome já, né? Trauma do cristianismo. né? É, nome de várias pessoas que o trauma que as pessoas sofreram quando elas, elas decidiram não serem mais cristãs. E tem vários exemplos online, você vê pessoas que falaram ah, eu não quero mais ser cristão, né? E no meio de uma família cristã. E como foi trauma, especialmente se for uma família mais evangélica, por exemplo, é, os evangélicos, aparentemente, da, da, vários depoimentos que eu vi tem a ver com igrejas evangélicas, é, com igrejas batistas, por exemplo, eu tenho visto vários casos de que eles declararam que, que a pessoa disse, ah, eu não quero mais é, seguir a, a religião. E parece que o processo é bem traumático né, para essas pessoas. Então, o termo apologético faz sentido agora. Mas ele já era um apologético. Só que na época não fazia sentido falar apologético, né? Porque a igreja já tinha o poder né, na mão. A igreja não, não, não é tinha. Não é que você tinha. É, o que Pascal fez foi tentar convencer ele mesmo de ter fé. Que é o que os apologéticos fazem. Os apologéticos tentam convencer as pessoas de terem fé. Então, agora a minha aposta. Né? Qual que é a minha aposta? O que, é que eu acho? A minha aposta é que a teoria da probabilidade estava começando a se desenvolver no tempo de Pascal, né? Então eu vou explicar para vocês. Então Pascal já tinha as ferramentas para poder fazer o que eu estou fazendo agora. Pascal já tinha as ferramentas. Então eu não estou fazendo nada que Pascal não conseguiria fazer. Então Pascal muito possivelmente não fez porque ele não se sentiu motivado. Por exemplo, pega o caso de Alan Turing. Alan Turing fez um modelo matemático que é usado até hoje para entender o, o feto, né? O feto, né? O modelo matemático para feto, né? Formação de feto. Se, se, se Alan Turing fosse cristão, né? Ele muito provavelmente, talvez ele nunca faria esse modelo. Por quê? A religião ela limita a pessoa, né? Limita os interesses. O cara pode ser muito genial, mas se ele for religioso, ele vai tender a ser, a, a ser limitado. Tem, tem uma pesquisa que mostrou que se você pegar o número de erros que as pessoas cometem em certos, em certos assuntos, é, quando o assunto é um assunto normal, né, um assunto banal, o erro é proporcional, é, o, o, o acerto é proporcional à habilidade técnica. Ou seja, quanto maior a habilidade técnica da pessoa, mais ela acerta naquele, no assunto, lá, lá no, nas questões. Só que quando você entra em assuntos polêmicos, como armamento, religião, coisa e tal, é, isso, isso acaba. A pessoa passa a errar por, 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 por ideologia. Porque é o seguinte que a religião tem sim um papel infelizmente negativo no, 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 no pensamento cognitivo da pessoa. Ninguém quer admitir, né? É, nem, nunca, vi um, nunca vi um religioso fazer autocrítica, fazer porque a religião por si só é uma embriaguez. A religião é um mecanismo de auto negação, né? Eu recebo muitas críticas do, do meu livro, dos meus livros, né? Quando eu converso com religiosos, eu sempre vejo aquele loop de negação, de a pessoa nunca tá afim de admitir ou fazer uma autocrítica. Então, em meados do século é, é, 17, ele junto com o matemático Pierre é, Fermat trabalhando em problemas de jogos de azar, ou seja, é, isso mostra que é, isso mostra que Pascal já tinha as ferramentas necessárias para fazer o que eu vou fazer agora. É, então, a colaboração de Pascal e Fermat foi, foi uma tentativa de das primeiras tentativas de, de tentativa, na verdade, né? Não foi tentativa assim mais, porque o cálculo probabilístico da forma como nós vemos hoje, curiosamente, foi atrasado por questões religiosas, né? Porque é, o o, o, o conceito de aleatório era, era algo intervenção divina, né? era forças misteriosas, era destino de Deus. Então, enquanto a religião manteve esse monopólio sobre o aleatório, o cálculo probabilístico não conseguiu se desenvolver. Então, além da medicina, né? nós já sabemos que foi infelizmente, além da medicina que foi infelizmente é, atrasada é. ou até mesmo é, parada né? pela, pela, pela religião, o cálculo estocástico também foi atrasado pela religião. E no caso de Pascal, de de, de de Pascal, no século XVII o cálculo só foi só foi desenvolvido recentemente por Einstein, e foi o foi, foi o mais importante no cálculo estocástico recente. Depois de Einstein veio veio Ito, né, que era um japonês. Então assim, é, para você ver, né, como que é, infelizmente a religião ela, ela ela atrasou muito o conhecimento científico moderno que nós temos. Então, o acaso era, era um conceito metafísico, né, que estava ligado à religião, a Deus, né? é até curioso que uma, uma das primeiras visões de Deus que não era que não, que não era cristã que não era o cristianismo tinha a ver com aleatório Deus era visto como o, o caos né que tem a ver com aleatório então qual é, é, é no entanto mesmo com seus trabalhos de probabilidade Pascal não aplicou essa ferramenta né ele tratou esse entre de Deus como como um mistério além do cálculo probabilístico né ou seja ele ele usou uma matemática que ele até, eu diria até diria até até idiota né porque assim um, o, a, minha, é, é, o de, de, assim, a ideia de, de, de Pascal, apesar de que era bastante usada bastante, você vê essa ideia se repetindo aparecendo de novo, aparecendo em várias discussões, mas ela é uma ideia bem mal construída, não porque Pascal não era genial, Pascal era genial, por isso que eu achei, achei estranho quando eu vi pela primeira vez essa, essa argumentação de Pascal eu falei, mas não é possível, né? Pascal não falou essa merda, não falou essa porcaria, Pascal não falou isso mas você vê, é religião religião, religião transforma, a religião transforma. O doutor idiota, idiota em doutor. Eles vão destruir a mente das pessoas mais geniais, como Pascal. Então, limitação da probabilidade, né? Pascal pode ter sentido que em questão de fé e existência, o uso da probabilidade matemática ainda não era é adequado ou possível. Eu acho que não era possível. Ou ele também não achou adequado porque ele já estava com o pé, com o pé na cova, né? Então assim, ele tratou a existência de Deus como uma questão incalculável, infinita, né? É, hoje em dia tem coisas melhores, em dia, Mas Pascal errou feio. Nildo também cometeu as mesmas as mesmas aneiras, né? As aneiras, né? Então a ideia de explicar a probabilidade para questionar a ciência de divina seria na época culturalmente ousada e até potencialmente perigosa, né? Lembrando, os ateus eram mortos. Ao menos publicamente Pascal poderia ter preferido manter a aposta, né? Que foi uma forma bem assim criativa de sair pela tangente, e não ter que lidar com o contexto, né? Então a ideia de aplicar a probabilidade para questionar a ciência na época seria culturalmente ousada, né? É até perigosa. Então vou, é, é, vamos estruturar uma, a minha perspectiva sobre a pós Pascal usando probabilidade, né? Vou explicar o passo a passo para vocês, né? A ideia que eu, que eu vou dar para propor para vocês aqui, né? Que é uma ideia que eu já vim, já vim brincando há algum tempo, que é a ideia de usar valor esperado, né? O que é valor esperado? Valor esperado é um conceito moderno. Suponha, por exemplo, que você tenha dois clientes, né? Você tem dois clientes que você, que você quer atender. É, um cliente, você já sabe que ele é uma pessoa certa, né? Ou a probabilidade é muito alta que ele compra o produto. Um segundo cliente, você não sabe, tá mais ou menos, é, é, é No contexto de mercado, a gente tem o, ch o chutador de pneu, né? Fire kicker, O chutador de pneu é aquela pessoa que você sabe que vai lá, enche gente saco, faz pergunta, mas não compra nada, né? Então você consegue atribuir probabilidade para essas pessoas. Você sabe que o cliente 1 um tem uma alta probabilidade, o cliente 2 tem uma baixa probabilidade. Então você sabe que. Se você quiser aumentar o valor esperado, ou seja, o, como você pôr, é, o valor esperado é aquilo que vai acontecer, né? Então, se você quiser aumentar o, o, a, a quantidade de dinheiro que você vai ganhar, você ainda não sabe a decisão deles então, do cliente 1, um, cliente 2, você não sabe a decisão de nenhum nem de outro mas se você quiser aumentar a probabilidade que você vai ganhar mais no futuro, você sabe que tem que investir no cliente 1. Um. sabe o cliente 1 um tem alta probabilidade de, de comprar o produto. Então, quanto mais energia você colocar no cliente 1, um, maior a chance de que você que você ganhe mais dinheiro no futuro que é o valor esperado a ideia é a mesma né é, aqui no, aqui no, é, nós estamos falando de duas situações é, é, aproveitar a vida atual né a vida que a gente tem ou é, deixar de aproveitar a vida atual para curtir a vida eternamente do lado de Deus né que a existência eterna do lado de Deus que que para mim já é uma poluição né porque pela pela descrição cristã do do paraíso cristão você vai passar o resto da vida idolatrando Deus, Jesus, né? Isso mim é uma punição, né? Já é uma punição, você tem que idolatrar ele aqui na Terra. Agora imagina você tem que idolatrar... Eu acho que bizarro, porque a visão do cristianismo de recompensa é mais tortuosa do que o próprio inferno, né? Porque você vai passar o resto da eternidade idolatrando uma única pessoa, é um único ser, e é tão bizarro que ele cria figuras, né, humanos para poder idolatrá-lo eternamente, né? Que segura esse cara, né? Estado de Deus, né? Então, isso permitirá? Então, vamos esquecer isso. Vamos, vamos supor que há uma recompensa para viver no paraíso, né? O que eu acho que, de acordo com a visão cristã, isso para mim isso não é recompensa, né? Viver no, no é, da forma como o cristão coloca o paraíso, para mim isso não é paraíso. Eu sou mais o paraíso é, do islamismo, né? que são as cinquenta virgens. Né? Aí seria bem melhor para mim. não né? mesmo eu ainda ficaria um pouco chato, né? com eternamente, mesmo que seja quarenta virgens, cinquenta virgens, eternamente, ainda assim é, uma, uma hora cansa, né? Então, vamos é, então vamos pensar no, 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 na, questão, na questão do valor esperado, então, é, é, o primeiro é a ideia da aposta pascal, né, que eu já apresentei para vocês e suas simplificações, é uma ideia bastante simples, como eu comentei, né? então a probabilidade e valor esperado, né? a probabilidade como eu falei, a probabilidade no caso do cliente, o exemplo que eu dei, é do, é, qual que é a probabilidade que você que você daria para cada cliente, né? o cliente que você sabe que é muito certo, que ele vai comprar o produto, você daria uma probabilidade maior, você não precisa dar um número exato, né? você pode dar uma estimativa, e o valor esperado é quanto você espera ganhar pelas vendas. Aí você sabe que se você se você focar no cliente que tem maior probabilidade de, de comprar e aí é melhor para você, né? Então conclusão, né? Aí nós vamos tentar comparar a probabilidade, né? É, é, aqui eu tô, eu tô considerando que a probabilidade de Deus é baixa, né? A probabilidade de existência de Deus é baixa. Mas aí é, vocês vão ter que entrar na escala de Rudolph, né? É, nesse canal do YouTube eu tenho um vídeo, né? Nesse canal do YouTube, eu tenho um vídeo que eu explico a, a escala de Uld Então, Uld ele, ele separou os ateus, né? Ele separou os ateus em, em alguns grupos. né? Tem o, tem o, o agnóstico neutro, né? Imparcial, que fala 50%, 50. 50% de Deus existir e 50% para de não existir. Mas aqui eu estou considerando o, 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 o ateu o ateu eu esqueci o nome desse tipo de ateu na escala do Urtidoc, mas é aquele ateu que diz que a probabilidade de existir é muito baixa Urtidoc se classifica dessa forma eu também me classifico dessa forma então para mim a probabilidade da existência de Deus é baixíssima eu, eu não diria que é zero mas é baixa mas agora o Deus cristão né o Deus crente né aquele Deus que eles, eles colocam na Bíblia para mim aquele é, é zero por então, que que eu acho que é zero né? primeiro é, o problema é que você tem que considerar que todas as religiões falam isso, né? Se você pegar o judaísmo e nós temos um capítulo inteiro no nosso livro seria a Bíblia do um Científico, o judaísmo fala a mesma coisa, então não tem como todos estarem certos, né? Porque assim aí você pode, aí, aí, você tem que considerar essa matemática também e se por exemplo os crentes, os, os crentes tiverem errado e quem tá errado, quem tá certo o judaísmo, né? e, se, e se não for o judaísmo, se, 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 se quem tá certo é o islamismo, porque todos falam elas fazem afirmações sobre Deus que, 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 que não batem. Então, da perspectiva do islamismo, é, você vai para o inferno, mesmo que você idolatra o seu Deus. Da perspectiva de outra religião também, que tem muito especialmente essa visão de Deus e inferno, é, é, você também vai, Lembrando que inferno é coisa de judaísmo, né? Então, as religiões que tem inferno são religiões primitivas, que vieram antes do judaísmo, depois influenciaram o judaísmo, e as religiões que vieram depois. Que é basicamente o um cristianismo de todas as suas vertentes, são várias, né? e, e até mesmo dentro do próprio cristianismo, a visão de inferno varia muito. Né? É, alguns, alguns falam, por exemplo, que é, só aqueles que foram batizados vão para o paraíso, então, outros falam que não, é só você seguir a palavra de Deus, outros falam que é só você idolatrar. Né? É, o, o próprio é, cristianismo também não consegue se ajeitar e dizer qualquer é coisa certa. Então, eu acho que a probabilidade é muito zero. A probabilidade que está Vamos supor que seja baixa a probabilidade. Vamos esquecer todas essas nuances, todos esses pormenores. Né? Se a probabilidade é baixa, é, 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 é favorecendo. Então, se ela for baixa, vai favorecer uma vida circular. Né? Então, nós vamos, nós vamos usar duas, duas variáveis, que eu vou explicar melhor agora. É P, G, é a probabilidade de Deus. Né? E V. É, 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 o, é, o, é, o, é o benefício né? o benefício que você recebe em viver uma vida secular, né? uma vida sem Deus. Né? Viver sua vida de boa, fazer. Se você quer transar com quatro mulheres, você transa. Se você quiser. É, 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 sei lá, você faz o que você quiser. Aquelas coisas que a religião tem problema, se você quer fazer do casamento, você faz. Se você, se você quiser nunca casar, você nunca casa. Se você, se você quiser divorciar, igual o Fábio Júnior, divorciar várias vezes, igual o Bolsonaro, divorciar as quatro vezes o Elon Musk que supostamente os, os evangélicos americanos gostam dele já foi, também já foi, já teve quatro esposas né? o John Donald Trump já já saiu com prostituta já acha você ou seja a, eles não conseguem nem, nem escolher direito uma pessoa para eles adoratarem que não seja uma pessoa tão bizarra quanto essas essa figuras né então a, a probabilidade né, da existência de Deus vai ser essa aqui né? então é, quando você então quando você está tendo uma probabilidade, você tem que ter o um todo. né? Então, o todo é um. Então, a probabilidade de Deus existir é tal, e a probabilidade de, a probabilidade de não existir é um menos essa probabilidade. Se é um menos, quer dizer que é oposto. Então, quer dizer que é um ou outro. Não tem como Deus existir mais ou menos, Deus existir pela metade, Deus existir meio. Então, ou Deus existe ou não existe. né? E, e você associa a probabilidade a isso. né? Lembrando que, nesse caso de, de Rich Dawkins, é, tem um meio. né? O agnóstico que está lá no meio, né? o agnóstico do meio. Tem um, tem um vídeo nesse canal no qual eu explico isso, mas o agnóstico que está no meio, né? Ele fala que 50 é 50, né? Então, então, esse PG aqui, prognóstico do meio, né? O agnóstico do meio é 50, né? Então, esse, esse, esse aqui, ó, né? Esse P aqui, prognóstico. Esse P, né? Esse P aqui, prognóstico do meio, né? É 50. Mas é, é, aí você vai mais para um lado, que o, que o cara fala que PG é maior do que 50, vai para o outro e fala que o. O PG é menor do que 50, e no meu caso, e no caso Tidoc, e no caso de, outro, de muitos de outros, ateus, é, nós estamos quase assumindo que é zero. Né? A gente deixa um espacinho ali, mas vamos assumir que é quase zero. Então, R, né? R é recompensa, ou seja, infinito se Deus existir. Né? E você acredita, né? Lembrando que isso pode variar muito, mas algumas vertentes do cristianismo. É, é, dizem que você tem que acreditar, outros dizem que você tem que batizar, mas se você pegar a Bíblia no Velho Testamento, lá tem partes que falam que quem não acredita será punido. Então, assim, mm -hmm. vai variar muito, né? De qual vertente você está usando, de qual base você está usando, mas em geral você tem que acreditar, né? E não somente acreditar, você tem que também fazer o que eles querem. Mas, mas mesmo o cristianismo moderno está, tá, de certa forma, ferrado, porque, por exemplo, você, de acordo com a Bíblia, se você não pode comer camarão, você não pode misturar roupa tem até um vídeo engraçado de 10 formas de ir para o inferno usando é, a Bíblia, né? Então tecnicamente, até tá mesmo cristão moderno está arriscado que ele vai para o inferno, né? Mesmo, mesmo sendo cristão, o, e, e esse é o sofrimento, né? O perda infinita, né? Ou seja, você, é, é, o não crente vai, queimar eternamente no fogo do inferno, somente por não acreditar em Deus, né? Ele pode ser o cara mais bom do mundo, mas se não acreditou em Deus, ele vai queimar eternamente no fogo do inferno. Então isso é a punição. O ver é o prazer finito, né? Porque acontece. O a, que acontece? A vida é finita, né? É, os crentes acreditam que a vida é apenas um, um, um piscar de óleo, e, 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 e vem, o, o que vem, vem depois, né? Que é eternamente do lado de Jesus, né? do lado de Deus. Então, esse pequeno prazer que você tem na vida, que é a vida, que é, que é, a vida que é curtir a vida, seria um V, né? O V seria um prazer é, finito, é, no qual, é, sem crer em Deus, se Deus não existe, né? ou seja, Deus não existe e você não crê, né? então não haverá nenhuma punição. Né? Ou seja, é, você não acreditou em Deus, ele não existe, então não, não há nenhuma punição, você curtiu a vida. Muitos, eu vejo repetidamente os crentes falando, os crentes falando da seguinte forma: né? eu, falo, eu já ouvi não somente comigo, mas eles respondendo para pessoas, ou eles postando nos grupos de Facebook. Geralmente eles postam da seguinte forma: ah, você é ateu, e se Deus existir? Né? Eles falam isso, né? E se Deus existir? Vocês estão ferrados, né? Eles falam muito isso, né? Ah, mas e por que vocês não acreditam? Mas se Deus existir, vocês... Isso, na verdade, é o truque de Pascal, né? Eles estão, eles estão na verdade, falando... Uma vez eu vi um cara falando assim, ah, achei até curioso, né? O cara é cristão, né? No, no, no podcast de Atheist Experience, o cara é cristão. E ele disse assim, ó, eu acredito no inferno do islamismo, né? Aí o cara perguntou, ah, por quê? Você não é crente? Ele falou, porque o inferno do islamismo é pior do que o inferno do crente, né? do, do ele é cristão ele acreditava estavam dois infernos né só para garantia eu não sei se funciona dessa forma né você vai acreditar porque falou que o inferno do islamismo é o pior de todos né então assim não sei se funciona bem assim então é, o v né o v é, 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 é você não acreditar em Deus é o ateu né o v é viver uma vida de ateu né então é, aí você vai ter duas escolhas acreditar em Deus e não acreditar em Deus né eu sei que é um pouco confuso o que eu estou falando, porque quando a gente fala matemática é bem chato, mas como o vídeo vai ficar disponível, vocês podem voltar, eu vou, te, eu, eu vou deixar uma postagem de blog para vocês também. Mas aí você tem duas escolhas, acreditar ou não acreditar. Isso aqui seria o, o que os cristãos chamam de livre-arbítrio, livre né? que eles falam que Deus nos deu, é, deu livre escolha, você acreditar nele ou não, e eles falam que só tem um caminho certo, que é acreditar em Deus e que é seguir Jesus. Então vamos supor que você não acredita ou acredita. É, acredita ou não acredita são dois caminhos únicos né acreditar ou não acreditar apesar de que muitos crentes modelos fazem mei, é, é, meia boca né eles, eles acreditam em Deus mas eles meio que modam Deus se você pega o Deus cristão cada cristão vai ter uma visão diferente de Deus geralmente né? e mesmo dentro da mesma igreja eles costuma ter a mesma, uma visão bastante variada né então valor esperado para cada escolha calculado multiplicando o possível ganho pela probabilidade, né, que é o caso do cliente, né, é, o, a ideia, o exemplo que eu dei anteriormente do cliente, o que você espera ganhar na venda, né, o que, o que você espera ganhar na venda tem a ver com o, o, o com você, o valor que você vende, né, o lucro multiplicado pela probabilidade do cliente comprar o produto, né? o cliente que tem maior probabilidade, você vai ter uma maior probabilidade de ganhar sobre a venda, né. Então, a escolha de acreditar em Deus, que é a primeira escolha, a escolha é A, né? acreditar em Deus, né, lembrando que esse esse é o o o a aposta de Pascal mas colocando probabilidade né então para escolher acreditar em Deus temos duas probabilidades né temos se Deus existe e se Deus não existe né é, é, lembrando que lá na introdução eu, eu mostrei você para vocês a tabela de Pascal né se vocês é, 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 quiserem voltar né deixa eu mostrar voltar rapidinho para vocês né tá, eu mostrei para vocês a escala de é, a escala de mostrei para vocês a escala tá aqui ó tá vendo eu mostrei para vocês a escala esse aqui ó é, acredito não acreditar ah, o que eu coloquei aqui foi probabilidade então eu tô fazendo aqui mais ou menos o, o fazendo o mesmo esquema de Pascal né? mas colocando a probabilidade por quê Pascal não colocou probabilidade né então é, então o valor esperado né ou seja o, o que você espera ganhar né é, o valor esperado que o que você está esperando né? aí as pessoas podem sempre Pode defender Deus, não é? ah, mas não funciona assim. Não é? Mas é, o caso curioso é que todas as pessoas tomam decisão desse jeito. Você, você pode não perceber, mas você toma decisão desse jeito. Quando você, por exemplo, se você tiver duas pessoas para alugar um quarto, né, você tem uma casa, para alugar um quarto. Se você tem dois clientes para, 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 para alugar, um cliente você tem quase certeza que vai alugar. Ele mostrou bastante interesse, ele quer pagar adiantado e tudo. O outro ficou meia boca, olhou, chutou pneu, né, o pneu, o Tyler Kicker... Então, ah, para você aumentar a probabilidade de vender, de alugar o um apartamento, você vai focar naquele cliente que mostra mais interesse e seu é valor esperado, né? Você pode não perceber, mas você está usando o valor esperado. É Eles que eu sempre falo nos meus livros, né? O cristão, ele usa o raciocínio lógico em tudo, para fechar contrato, para poder é, é, emprestar dinheiro, pegar dinheiro emprestado, mas, mas ele acha que Deus não não pode usar esse raciocínio lógico. Essa que é a falha do, do do crente, né? Do cristianismo. Então aqui você vai ter duas, é, nessa equação você vai ter dois lados, né? a, a, a probabilidade de Deus, né, que é essa aqui, o, a, o, o custo, né, o, na verdade o, o, a probabilidade de Deus existe, né, a probabilidade de Deus existe mais a recompensa que você vai receber, com esse paraíso, vida eterna, toda aquela coisa gostosa. Né? Como é, é, é infinito, porque você vive, vive infinitamente, tem né, a recompensa é infinita, só que lembrando que o Deus existe ou não existe, né? Só que a, a P de zero, quer dizer o seguinte, que, é, que é, porque nesse caso nós estamos falando de uma coisa binária, né? Nós estamos falando de uma coisa binária, nós estamos falando de uma coisa. Não tem como você ficar um pouco no paraíso, porque a a a, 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 assim, a punição do cristianismo é eterno, né? Não é igual o no nosso sistema jurídico que você pode recorrer. Né, que você pode, às vezes, conseguir uma cela melhor. Na cabeça do, do, do cristianismo, é, a punição e recompensa é eterna. Né? Apesar de que não é bem assim. Né? É, é, no capítulo, no, no nosso livro, seria a Bíblia, o livro científico, lá eu dou alguns estudos que eu fiz, que aparentemente o cristianismo vê que você pode ser chamado a qualquer momento para poder, tipo a receita, receita né receita brasileira, você pode ser chamado. Né? O islamismo parece que você fica sentado na, na delegacia esperando ser julgado, e no cristianismo a para o seu local, mas você pode ser chamado de volta depois, né? Que chama o dia do julgamento lá. Mas o seu julgamento pode acontecer mesmo depois que você já morreu, né? Segundo. É claro que você vai muito dificilmente variar muito de, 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 de grupo para grupo, né? Então, como é infinito, né? é infinito, e a probabilidade de P é baixa, né? Aqui eu estou considerando o, o, o ateu, né? O ateu quase ateu convicto, né? que que fala que a probabilidade de Deus é muito pequena, o valor esperado de A, né, que é esse aqui, ó, depende é, diretamente da magnitude de P, né, que a probabilidade de Deus existe, né? Então a probabilidade de é muito baixa. Eu creio é o seguinte que mesmo que você tenha uma, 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 uma punição que seja muito severa, que é a punição de ficar eternamente por todos os tempos, por todas, a, é, sendo punido, queimado no fogo ou ser recompensado, ficar que eu acho que não é uma recompensa, já é uma punição, né? O paraíso do cristão é uma punição. É, isso, na verdade, precisa da probabilidade, né? Se você for na agora agora a escolha dois, né? Que é não acreditar, né? Que é não acreditar em Deus, né? que é o ateu, né? Que é o ateu. Então nesse caso o processo é o mesmo, né? Você vai ter a probabilidade de Deus multiplicado por uma negativa, né? Por que é uma negativa? Porque É um sofrimento, né? O não acreditar em Deus implica em um sofrimento infinito, né? Vendo aqui, um sofrimento infinito. Sofrimento infinito é o é inferno, né? Inferno, ou purgatório, depende de qual, de qual versão do cristianismo que as pessoas acreditam. Então, mas o um valor esperado, né? Ver, né? Ver é a. É, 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 é o que é, acontece. Ver é quando você curte a vida por um período curto, né? Você, você, curte, você não acredita em Deus, então você curte a vida por um período curto. Então você tem o ver, né? O ver é aquele, aquele prazer que você recebeu de fazer tudo o que você gosta, de viver uma vida tranquila, então viver uma vida cristã, não viver uma vida com. É, eu até uma vez comecei com um cristão, ele, ele falou comigo que ah, mas não tem nenhuma restrição, não. É, eu não sei se, se ele realmente tem o, a frase que fala: o passarinho que, que cresceu na gaiola acredita que voar é uma doença. Eu não sei se ele realmente nunca pensou na liberdade de ser ateu, né, de, ou se ele realmente é aquele, aquele crente. É, aquele crente é meia boca, né? É, e, na verdade, ele é católico, na verdade, né? é, eu te chamo de crente, mas ele é católico. Católico crente é a mesma coisa, mas eu, muito, eu não sei exatamente qual o caso é se, se, se ele é aquele que não segue o cristianismo de verdade, como deveria seguir, ou se ele realmente nunca parou a pensar nisso. Mas ele falava que não tem restrição, mas no geral tem sim, né? se você for levar o cristianismo a sério, tem sim restrições na sua vida, no seu modo de viver. É, é, então nesse caso, o, é, como a probabilidade de P é baixa, esse, esse termo tema que vai mandar, tá vendo aqui, ó. O valor negativo esperado negativo com é o sofrimento também é multiplicado pela baixa probabilidade. O que reduz o impacto de possíveis punições. Né? Qualquer punição infinita que você puder ter, né, ela vai ser reduzida. Por quê? Porque a, a probabilidade de Deus existir é baixa. É, e aqui eu estou me referindo ao Deus cristão. Estou né? me referindo ao Deus em geral. Né? Talvez exista uma figura toda poderosa mas eu estou me referindo àquele Deus da Bíblia, né? Por vários motivos, como eu falei, os motivos, a questão do, de que várias religiões ficam é, se cruzando e falando coisas que são totalmente opostas, que que não tem como todas as religiões estarem certas. E tem também o fato de que é, a forma como a Bíblia descreve Deus parece humano, né? Tem emoções, tem raiva. Deus se arrepende logo em Gênesis, no início, por ter criado a humanidade, esse é um sentimento humano. Então, dado a forma como Deus é descrito na Bíblia. Aquilo é humano, né? A probabilidade é baixíssima de que aquilo foi uma figura é, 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 por exemplo, a ideia de onisciência. Mas ele comete vários erros ali que, que até a forma como a Bíblia é escrita, não tem como aquilo ser um, um, um ser onisciente que inspirou a Bíblia, porque o livro é todo retalhado, todo mal escrito, né? É, então, assim, vamos comparar agora. Então, P... É extremamente baixo, né? é extremamente baixo. O que é o seguinte, que a probabilidade né, de qualquer punição que você, que, que você possa ter, ela, ela também é muito baixa. Né? Muito baixa a probabilidade. Então a escolha depende de V, né? Porque se, se a probabilidade é baixa, qualquer punição é baixa. Ou seja, aqui nós falamos de valor esperado, né? o que você espera, né? o que vai acontecer, é o caso do cliente, né? se você tem dois clientes, qual que é a quantidade que você espera ganhar no futuro? Tem a ver com a probabilidade, o preço, o lucro de cada cliente que você espera ganhar, multiplicado pela probabilidade daquele cliente fechar o um negócio. Né? É, essa que é a questão. Então, ver, é, se ver é autossuficiente, né? ou seja, uma vida prazerosa sem crer, né? fazer o que você quiser, tá lá, eu não, não é o meu caso, né? Mas a, o problema é que muitas vezes o religioso ele confunde o ateu, né, ou sem religião, com uma porra louca, né? Eles acham que que, que a pessoa é, vai fazer todo tipo de coisa, vai, entendeu? É, inclusive teve um, um artigo que eu critiquei recentemente, que é um artigo científico, mas que eles falavam que quem vai para a igreja não fuma maconha, né? Eu critiquei esse artigo porque as pesquisas mostram que quem vai para a igreja geralmente não estuda. Né? O nível de educação de pessoas de igreja é muito baixo. Né? Isso, isso é também nos Estados Unidos. Agora, quem fuma maconha, em geral, costuma estudar. Né? Então, então, não existe uma correlação entre maconha e baixa escolaridade. É fato que muitas pobres acabam usando maconha, mas é fato também que muitos ricos também usam maconha. Né? Então, não existe uma coisa que a maconha impede a pessoa de, se, de estudar. Agora, a religião. Existem muitos estudos que mostram que a religiosidade. Inclusive, eu fiz estudo no Brasil, né, mostrando lá no, no site opsidor.com, no qual eu mostrei né, que a probabilidade de você virar um cientista, é, se você for ateu, é, é, vai ser acho que é 30 vezes maior do que se você for religioso. Então, assim, é, é, qualquer problema que a maconha possa trazer, ela não é tão grande quanto os problemas que a religião pode trazer para uma pessoa. Então, se, se, se não ir à igreja, aumentar a chance de você virar maconheiro. Eu preferiria me afiliar uma do que meu filho ir para a igreja e ter todas aquelas consequências de, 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 de religião. Então, então o passo, é, o, o que a gente pode concluir nessa nova aposta, né? Essa nova aposta é a seguinte: que é, é, a probabilidade, né? A escolha B, né? a escolha B, que é a escolha de não acreditar em Deus, ela tem que ser maior do que né? o valor, o, o que você espera ganhar, né? O valor esperado. Nesse caso, nós sabemos que se você viver uma vida boa e prazerosa esse lado aqui da equação vai ser sempre maior. Então quanto mais prazer você sentir na vida, maior a chance de que você vai conseguir minimizar isso assumindo que a probabilidade de Deus é baixa. E aqui eu estou me referindo ao Deus dos crentes, o que eu acho muito provavelmente, a probabilidade é zero de que esse Deus exista, né? Então assim, e a probabilidade também é zero também de aquele inferno, todas aquelas coisas que os cristãos, nem eles concordam, né? Já, já tem novas versões, do, os cristãos criaram novos infernos, né? Aparentemente, uma nova versão do inferno não, é, não envolve mais fogo, né? Você não vai mais queimar no fogo do inferno. Agora, parece que você vai ser isolado de Deus, né? O que, para mim, é uma recompensa, né? Se, se a minha punição for nunca encontrar Jesus, ou nunca encontrar Deus, eu, eu quero ser punido, né? Aí está só me motivando, né? Porque a forma como eles descrevem a, a ideia... Você vai para o paraíso, vai ficar eternamente idolatrando Deus, eternamente rezando para Ele, eternamente na glória de Deus. Aquilo é péssimo, aquilo não é uma recompensa. Agora, a, a 50 vistas, aí está melhor, né? É, pelo menos ali, mas foi um cansativo, mas está melhor, que é o caso do islamismo, né? Então, se, se você tiver um conselho de, de conhecimento, tem essa palestra aqui em inglês, né? Esse rapaz ele usou uma estratégia um pouco mais difícil, né? Ele usa matemática, ele usa alguns truques bem da tá inglês, né? Ele usa, mas, mas se você procurar no YouTube para é, a prova de Deus, você vai várias, várias abordagens. Essa minha abordagem foi, foi um pouco mais complicado do que eu queria. Eu planejava uma coisa mais simples, né? Mas eu acabei, é, acabei, acabei, decidindo seguir esse caminho. Mas eu, mas ainda acho que esse, essa, essa, esse caminho que eu segui ainda não é tão complexo quanto o que você pode encontrar. É isso aí, pessoal? Então, matematicamente falando, para concluir matemática falando, viva a sua vida, curta a sua vida, <laughs> não tem a mínima para essa história de religião, é, se, se você for ateu, acho que não estou falando nada de novo, mas se você for religioso, talvez for moderado, talvez eu diga alguma coisa, então, é interessante, mas, é, lembrando que todos os meus livros estão disponíveis na Amazon, estão disponíveis em formato de audiolivro, Kindle, Google Books, e ao comprar o meu livro, você acaba apoiando o meu trabalho, na descrição do vídeo, eu sempre deixo um link para o, o para você ir direto né, para a página, tanto do Google Book quanto do, do, do da Amazon. Então, abração a todos.